Fênix, a serviço da apicultura. Aí, ó, painelzão do KC 360 IB. Não tem banco aqui. Aí já tá no automático já, velho. Aí, ó, porta. A saída de ar dele e o leitura. A banheira de lugar também. Ó, bebedor de água. O banheiro. Vamos ver. Aberto. Aí, ó, o banheiro como é do N10. Sair com ele? A troca da mancha, vou colocar uma chavinha. Olha o que pentear uma foto dele, vou te falar.